Olá, turma do 8º ano. Aqui é a professora Fabiola, professora de Educação Física, que está com você nas aulas de Educação Física. Na aula anterior foi passada uma pesquisa da modalidade de esporte, que é uma pesquisa sobre capacidades físicas e habilidades motoras. Vocês iam fazer essa pesquisa para poder fazer a sua ficha de atividade 4 da aula anterior. E aí aqui a gente vai explicar um pouco sobre capacidades físicas. Aqui eu ilustrando várias modalidades esportivas, de força, corda, atividades de lutas e com bamboletes. Aí aqui entra o que são capacidades físicas, né? Capacidades físicas são definidas como um todo o atributo físico treinável no organismo humano. É através das capacidades físicas que se consegue executar ações motoras, desde as mais simples às mais complexas, como andar, correr, saltar, nadar. Tudo isso são dentro das capacidades físicas. Aí aqui entra como elas se dividem em dois grupos, capacidades condicionais e capacidades coordenativas, né? Deixa eu colocar aqui para vocês. Tipos de capacidades. As capacidades condicionais são ligadas à eficácia do metabolismo energético e estão associadas aos processos que conduzem à obtenção e transformação de energia, isto é, ao desenvolvimento dos músculos e sistemas orgânicos. As capacidades condicionais são força, velocidade, resistência e flexibilidade. Dentro das condicionais, que é o metabolismo energético, entra toda a química do nosso corpo, que é o gasto calórico, né? As calorias, a questão da energia, como faz a contração muscular, a hipertrofia, a queima calórica, tudo isso que entra na questão química do nosso organismo. A força, nós temos a força máxima, que trata-se da quantidade máxima de uma força, que é um músculo, pode desenvolver uma força máxima da contração voluntária. É quando eu faço uma contração na minha musculatura para poder adquirir um aumento da minha fibra muscular. Isso eu também preciso do meu sistema nervoso central para dar o comando para acontecer a contração muscular. E aí gera a questão da força, que é o aumento da fibra do meu organismo, do meu corpo. E a força de resistência, que é a capacidade do organismo de resistir à fadiga, sustentando níveis de força moderados por intervalos de tempo prolongados. Aqui entra a questão também de uma corrida, né? Aí aqui, ilustrando um pouco com peso, acabar de força. Aqui entra também a questão da força, né, da musculatura, ilustrando um pouco de força. E aí a gente entra na velocidade. A velocidade de reação, aí aqui a gente tem velocidade de deslocamento ou velocidade de movimento e velocidade de movimento dos membros superiores e inferiores. Na velocidade de reação tem tempo requerido para ser iniciada uma resposta a um estímulo específico. Na velocidade de deslocamento ou velocidade de movimento, a capacidade máxima de um indivíduo se deslocar-se de um ponto para o outro. E a velocidade de movimento dos membros superiores e inferiores é a habilidade de mover os braços, as pernas, tanto rápido quanto possível. Aí aqui, ilustrando um pouco da velocidade na bike. Corrida em velocidade, Bolt. E aí a gente entra na resistência. É quando o corpo é resistente a exercícios físicos ou qualquer atividade que envolva muito suor e força do corpo em geral. Pode ser aeróbica ou anaeróbica. Aeróbica é quando você trabalha a resistência acima de um tempo de 49 a 50 segundos. Então, passou desse determinado tempo, a gente utiliza a resistência. Então, pelo tempo, pelo tipo de fibra que é utilizado, que é o tipo de fibra 1, que ele,
o tipo de sangue dele é avermelhado, entra a questão da aeróbica, então é um gasto de resistência. Então, na situação energética, é o tipo de fibra 1 que é avermelhado, né? E ela é oxidativa. E o anaeróbico é o tipo de fibra 2, certo? Trabalha a questão da força. E aí entra a questão do tipo de fibra 2, que é branco. Aí entra aqui na glicolítica. Aeróbica é uma combinação de ginástica clássica com dança. É um treinamento dinâmico com movimentos rítmicos, juntamente com música motivadora. Aí aqui entra também a questão da socialização, trabalho ritmo de música, de ginástica, trabalha essa fibra de aeróbica. E no aeróbico é qualquer atividade que trabalhe diversos grupos musculares durante um determinado período de tempo, como eu falei. Então, tem um tempo determinado para ele ser aeróbico ou anaeróbico. Então, acima de 50 segundos, 55, já é resistência. Então, para ser força, que é o anaeróbico, é abaixo de 45 segundos. E de forma contínua e ritmada, né? Então, a velocidade extrema, como uma corrida de velocidade de 100 metros, dar um sprint numa bike, um soco que você dá numa modalidade esportiva, numa velocidade curta. Então, esse espaço de tempo, um levantamento de peso, uma explosão de movimento, isso aí é o, trabalho anaeróbico. A flexibilidade, o que é? É a capacidade de realizar movimentos de grande amplitude angular em torno de uma articulação. Ela pode ser ativa ou passiva. Essa atividade de flexibilidade é a amplitude da musculatura. Então, o ativo é quando eu faço um alongamento mais solto, mais dinâmico. E o passivo é aquela coisa mais travada, paralisada da musculatura. E aqui entra o ativo, que é a máxima amplitude que se pode obter através de movimentos efetuados pelos músculos de forma voluntária. Aqui. E o passivo é a máxima amplitude articular que se consegue um movimento através da ação de uma segunda pessoa, aparelhos, força de gravidade, etc. Aqui, sobre exercício, né? Trabalhando um pouco aí, ó, da flexibilidade. E capacidades coordenativas. As capacidades coordenativas permitem que o atleta consiga dominar de forma segura e econômica das ações motoras, tanto em situações previsíveis como imprevisíveis, que é a adaptação, o equilíbrio e a agilidade. O equilíbrio é uma habilidade de um indivíduo em manter a postura do seu corpo inalterada quando este é colocado em várias posições. A visão desempenha um papel importante no equilíbrio. A visão propicia a focalização de um ponto de referência a fim de manter o equilíbrio. Os tipos de equilíbrio, ele é estático. A habilidade do corpo é manter-se em certa posição estacionária. E o dinâmico, que é a habilidade do indivíduo em manter o equilíbrio enquanto se movimenta de um ponto ao outro. Aí aqui ilustra um pouco uma atividade de equilíbrio. Mais um aqui. Agilidade. Agilidade é a capacidade de se deslocar do corpo no espaço o mais rápido possível, mudando no centro de gravidade de posição, sem perder o equilíbrio e a coordenação dos movimentos. A agilidade aparece muito nas atividades desportivas e recreativas, assim como em movimentos relacionados ao nosso dia a dia. E aqui alguns exemplos, que é nos desportos, como basquetebol, esgrima, voleibol, tênis, futsal, futebol americano. Aí aqui tem no nosso cotidiano, que é o desviar de algum objeto lançado em nossa direção, certo?
Aqui ilustrando um pouco da agilidade. Aí aqui a gente entra nas capacidades motoras básicas da locomoção, locomotoras. Então, habilidades motoras básicas são locomotoras, como correr e saltar, as estabilizadoras, equilibrar e rolar, e as manipuladoras, arremessar, receber, chutar, rebater e quicar. Aí aqui o correr é usado em muitas brincadeiras e jogos esportivos, como futebol, pega-pega, queimada e entre outros. Saltar pode ser usado como brincadeiras como pula corda, pula sela, etc., para transpor obstáculos como buracos, poças de água. Equilibrar é uma habilidade importante até mesmo para andar, pois sem equilíbrio cairíamos facilmente. Encontramos o equilíbrio em esportes como ginástica olímpica, surf, skate, etc. Rolar pode acontecer para frente, para trás, para a direita, para a esquerda e também é conhecido como a famosa cambalhota. Arremessar é o mesmo que lançar algum objeto em um alvo ou alguém. Ele é encontrado em brincadeiras como queimada, alerta e boliche. Receber significa segurar ou dominar algum objeto com um melhor resultado se feito com as duas mãos. Em esportes coletivos, mais que uma pessoa por equipe, como basquete, handebol, e usa-se essa habilidade motora. Que o garoto, né, com a bola, recebendo a bola. O chutar é feito pelos pés e é bastante utilizado no futebol. Aparece também no futebol americano. No chute podemos explorar todas as partes dos pés. Bico, peito, chapa, calcanhar e parte de fora. Rebater é igual a bater um objeto em segurá-lo. Encontra-se em jogos como beisebol, taco, peteca e tênis. Pode ser feito com ou sem o auxílio de materiais. E o quicar? Quicar significa bater a bola no chão utilizando mão, fazendo com que a mesma volte para o seu domínio, bastante encontrado no basquetebol e no handebol. Aí aqui a gente colocou sobre capacidades físicas, que entra também a questão das habilidades locomotoras. Então foi explicado para vocês sobre a pesquisa que vocês poderiam ter feito e deve ter feito, né? É uma atividade que tem um conhecimento energético do nosso corpo, das nossas capacidades e dentro das modalidades de esporte que nos influenciam. Aí aqui eu deixo para vocês a atividade 5 do caderno de atividade de vocês, que tem assim, para vocês fazerem uma pesquisa, não é uma pesquisa, perdão. Vocês podem colocar aqui na ficha de atividade duas atividades referentes ao esporte de rede, rede ou parede, que você realizou na aula da educação física. Quais foram os esportes que vocês praticaram ou pesquisaram, né? A gente falou sobre squash, mas também tem deixa eu colocar aqui para vocês qual foram o futsal, né? Vocês podem fazer essa pesquisa e colocar aqui como foi essa atividade, a experimentação delas para vocês. Se você não experimentou essas atividades, você pode pesquisar o esporte, a modalidade esportiva, como do squash, e colocar aqui como é o jogo, certo? Então, tem que descrever. Os alunos podem descrever atividades referentes ao futsal, peloca, o squash, e devem escrever as principais regras e características desse esporte. Tá ok? Então, nosso conteúdo fica por aqui e até a próxima aula.